bem-vindo, aluno, aqui é o Praticando Matemática com um vídeo muito especial da prova da EA, que é a estatística do que mais cai em matemática na prova da EA desde 2009. E antes que a galera da ESA, que eu sei que vai ter uma galera comentando aqui freneticamente, faz da ESA também, eu também vou fazer o aspas no fazer, porque essas estatísticas aqui, quem fez não fui eu. Foi um professor, João da Costa, que trabalha comigo lá num dos lugares que eu trabalho. E o site dele vai estar aqui na descrição para você acompanhar outras estatísticas que ele já fez. O trabalho do cara é muito bom, ele esclarece bem ali as questões pro tópico bonitinho. E ainda coloca aqui uma nota importante. Tem questões que abordam mais de um assunto. E aí, por exemplo, se a questão aborda conceito de espacial e plana, que é o que acontece bastante, entra na conta ali, tanto para espacial quanto para plana, por isso que tem alguns anos que o número maior de assuntos em relação ao número de questões. Tranquilo? Então essa estatística não fui eu que fiz, foi o professor João. Ficou muito fera, eu perguntei para ele se eu podia usar, ele falou que sem problema. Mas o site dele tá aqui na descrição para você conferir as outras estatísticas, vá lá conferir, porque o trabalho do cara foi top. E aí ele tá falando, fazendo um da ESA também. Se ele não conseguir concluir a tempo da prova, pode ficar tranquilo que eu vou fazer um da ESA pra galera aí ver também o que tem que estudar e focar mais pra conseguir aprovação. O interessante dessa divisão aqui é o seguinte, ó. Assunto que mais cai na prova da EA. Geometria plana. Eu já fiz uma live de geometria plana, tá na playlist da EA, que tá aqui na descrição pra você assistir. Mas até eu não sabia que geometria plana caía tanto assim, ó. Repara que ela tem 91 questões que já usaram o conceito de geometria plana de 2009 até 2017. Porque esse 2018-1 é a prova que aconteceu agora em 2017. E tem frequência de 23%. Quase... Não, na verdade é ali, ó. 11,9, quando você dobra, vai dar 23,8. Quase o dobro do que tem na segunda, que é a geometria analítica. Então, essa estatística vai ser a estatística que vai fazer a gente guiar as revisões aqui do canal da prova da EA. Eu vou pegar e vou fazer vídeos do que tá até aqui no amarelinho, ó, que é essa parada que vai até polinômio. Então, o que mais cai? Geometria plana. Bem pra caraca, cai muitas questões de geometria plana. Logo depois, geometria analítica, geometria espacial, tem a trinca ali das três geometrias, que são os assuntos mais cobrados na prova. Função, que tem ali 9,8%, mas repara que ela função cai todo ano. Só não caiu aqui nessa prova, mas todo ano cai. É importante você ver os assuntos que caem sempre, ó. Repara que aqui tem frequência maior, quantidade maior e cai sempre. Estatísticas, complexos, matrizes, combinatórias e polinômios, fechando aqui os assuntos mais cobrados. Daqui pra cá já é o bonde da galera que não cai muito. Sistema linear, vê aí, ó. Caiu uma vez na vida, caiu, tá na morte. Média, caiu uma vez na vida, tá na morte. Já ao contrário da ESA, né? Que média cai bastante. Então a EA e a ESA são meio que faces opostas da mesma moeda. Uma cobra mais uma coisa, a outra puxa mais pro outro lado. Então, nossas revisões, tô passando aqui nesse vídeo só pra te dizer que as nossas revisões da EA vão voltar e vão voltar baseado nessa estatística aqui, ó. A gente vai pegar e revisar aquilo que mais cai pra você conseguir garantir a sua aprovação e pegar todos os bizus rumo ao teu sucesso. Valeu, professor Michael, saindo aqui. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não perca os próximos aqui do canal. Vídeos da EA aparecendo na tela agora pra você continuar assistindo. E deixa seu like porque ajuda o meu trabalho. Redes sociais aqui na descrição. Valeu, não deixa de conferir o site do professor João. Tem mais outras estatísticas lá pra você conferir. Lista de exercícios, vídeo aula, entre outras coisas. Confere lá, o cara é top. Valeu, Deus te abençoe, fui!